amigos! Este é um vídeo de segunda-feira. Eu sempre faço vídeo de final de semana, vídeo trabalhando. E hoje é uma segunda mais tranquila. Acabei de malhar, não tomei café da manhã, geralmente faço jejum. Eu tenho um casting às 11 da manhã, que é para um calendário de um shopping. Então eu não sei muito bem que roupa colocar. Coloquei aquele look de modelo básico, um coletinho preto e uma bermuda de alfaiataria preta. Mas o lugar é longe, então eu vou levar vocês. Eu quero ir para um shopping bem local, que tem aqui para uma rotina de segunda. Eu considero minha rotina bem controlada, bem saudável, então eu queria compartilhar com vocês. Enquanto isso eu vou me maquiando. É 9:30 da manhã. Eu acordo, aí eu coloco no YouTube umas afirmações positivas. O nome é Vandré Toledo, eu amo ele. E aí já faço minha água com limão. Água com limão e gengibre e cúrcuma. Agora eu tô colocando... Olha esse anel que lindinho. Nossa, eu nunca tinha lido. Eu comprei ele no brechó. Se você não viu esse vídeo, veja. Gente, ele tá escrito... O que que tá escrito? Hachan... Nossa, é de uma cidade aqui. Nossa, deve ter um significado. Enfim, passei um café. Eu geralmente estudo nessa primeira hora da manhã. Eu leio, porque é a hora que meu cérebro tá mais fresquinho, assim. Mas hoje de manhã não deu tempo. Então eu fui malhar direto. Fiz um workout, assim, pelo YouTube. Aí agora eu conversei com meu professor de atuação. Eu tô fazendo curso de atuação. Gente, ele me passou dois temas de casa. E eu fico muito nervosa com isso. Eu fico irritada. Porque é uma coisa que me tira muito da zona de conforto. Então eu tenho que entrevistar alguém pra imitar na aula. Copiar os manners. Tipo, o jeito que a pessoa respira. O jeito que a pessoa vive, né? E aí, depois eu tenho que fazer o quê? Ah, eu tenho que entrevistar pessoas na rua. Ai, que coisa tranquila. Entrevistar pessoas na rua pra... Também criar uma peça com um colega do meu curso. Enfim, tudo coisa que me deixa muito desconfortável. Então é por isso que eu faço, pra ficar desconfortável, pra sair da zona de conforto, enfim. Bora nós, eu vou fazer um babyliss no meu cabelo e uma maquiagem basiquinha. Então eu vou acelerar esse vídeo e aí a gente se vê nesse casting. Eu acho que eu vou de moto e depois eu volto de metrô. Então vem comigo passar esse dia. Eu espero que tu goste e que tu se inspire, sabe? Até uma rotina cuidando de você, focado em você. Acordar e escutar essas afirmações e fazer um exercício. Olha, gente, 9:30 eu já tô ótima pra viver meu dia tranquila, com as contas pagas, comigo mesma. Ok, meu lookinho, coloquei umas botas, gente, cheguei nesse shopping, foi difícil de achar. E eu ainda acho que tô um pouco perdida, achei um shopping bem aleatório, sei lá. Vamos ver, eu tenho que ir pro quarto andar. Cheguei no cast, gente, esse casting era tipo um concurso de beleza. Primeiro que todo casting aqui tem que preencher essa ficha com nome, idade, altura, peso, agência. E depois eles colaram um adesivo no meu braço, como se fosse um concurso de beleza. Me deram um shortinho e uma regata e eu tive que fazer fotos. Mas já sei que não fui bem porque eles não me pediram pra trocar de roupa. Tinha uma opção de colocar um vestido de festa e geralmente eles gostam de você. E pra mim eles falaram, thank you, bye. Então, tá tudo bem, gente, tá tudo bem. É assim sempre. E o casting tá feito e eu tô nesse shopping aqui, gente. Tô tentando achar saída, na realidade. E ele é desses shoppings de... Vem bastante turista, vem bastante gente comprar pra revender aqui. Eu tô afim de comprar uma capinha de celular, mas eu vou num outro shopping que eu conheço. E como eu estou vestida desse jeito, bem modesto, eu não gosto de ser muito... chamar muita atenção, na real. Então eu não quero ficar muito na rua. Mas eu quero muito achar um... Vou lá no outro shopping mostrar pra vocês, que eu também quero ir. Olha a quantidade de coisa que tem por esse valor de 190. Tipo, 100. Os braceletes. Eu queria um, mas esses aqui tem brilhinhos. Nem era isso que eu vim olhar. Eu vim olhar frisilinha de cabelo, mas enfim, né? A gente acaba olhando. Esse aqui no brechó eu acho que era 150. E aqui tá 190, então não tá... então não tá tão diferente que eu não gosto dos brilhinhos. Vamos ver se eu acho liso. Ai, gente, brega esse aqui. Tudo bracelete, olha a quantidade. Ai, lindinhos esses, ó. Por 100. Lindo. Gente, eu decidi sair daqui correndo. Vou sair, eu não tô precisando. Não foi isso que eu vim ver. Não é isso que eu preciso. E essa loja de cacareco que tá tudo por 20. Tudo por 20, gente. Quanto é 20? 2 reais? Menos 3?
tudo pelo mesmo preço, ela tá gritando. Eu queria umas prisilinhas de cabelo assim, só porque eu uso bastante na moto. Olha só, tudo por 20, muito barato. Vou ver se eu acho umas tamanho médio. Ou eu acho muito pequeno, ou eu acho muito grande. Vou deixar o nome desse shopping, que esse shopping dá pra comprar várias lembrancinhas. E olha isso. Ai, a lembrancinha da Tailândia. Gente, olha isso. Isso aqui é o quê? Prisilha de cabelo. Gente, prisilha de cabelo. Prisilha de cabelo. É isso. Uma lagartixa é uma barata. Ai, legal pra dar de presente, né? Mas enfim. Tailândia, sério. Ai, ai. Olha que Zara, gente. Eu fiz um provador pra vocês. Vou fazer, na real. Acho que não postei ele ainda. Semana que vem. Com esse tipo de tecido, tipo jacar, assim. Enfim, olha. Isso aqui é enorme. Isso aqui é a região. Se você vier pra Bangkok, você tem que vir nesse shopping. É, só que a qualidade é complicada, então tem que dar uma pesquisadinha, sabe? Tem que aprofundar. Ó, aqui é tudo 300. Vou colocar o valor 150, blusinha por 100. Meia, então, por 20. Meia tá entre 20 e 50, tipo. Olha os sapatos. Aí eu comprei uma bolsa aqui ano passado. E aí aqui tem, olha, tipo, bolsas infinitas. Bolsas infinitas, mas a qualidade até que é ok. A minha é essa aqui, ó. Eu ainda tenho ela. Acho que põe uns 200, 300 também nessa faixa. Ai, olha essas bolsinhas. Tipo, mini Balenciaga. Achei fofa. Adorada. Vale a pena, gente. Uma bolsa, ter uma bolsinha diferente assim. Aqui a Barbie, minha gente. Só coisa da Barbie. Uma loja inteira, praticamente. Eu tinha vindo aqui numa sexta-feira, antigamente, era caótico e hoje tá muito de boa. Então fica a dica, gente, segunda de manhã, tá muito tranquilo. Tá muito tranquilo, dá pra ver tudo com calma. Eu fiquei até mal quando eu vim pra cá, que tinha muita gente. Hoje tá bem tranquilo. Hoje tá muito tranquilo. Ai, chapéus e bonés. Ai, não tem o que não tem, né, nesse país. Comprei uma capinha de celular por 100. 100. E aqui tem infinitos, né? É, já me deu oi aqui. Óculos de sol, coisas que eu não preciso. Vou dar mais um tour só pra vocês, que esse lugar tá me dando ansiedade. Eu não sei porque esse shopping, acho que ele é muito pequeno. Olha, uma blusa por 300 e duas por 500, gente. Uma por 140, duas por 240. Ah, as regatinhas básicas, olha. Só que você vê que se aqui se lavar, gente, não vai durar não. Enfim, mas tem umas lojas que tem umas coisas bem fashion, assim, mais diferenciadas. Eu achei uma ali que fez minha cabeça, uma loja que tem uns calçados diferentes. E aí, você gostaria de dar um tour por esse shopping? Iria fazer muitas comprinhas? Me conta nos comentários. Ou iria ficar com ansiedade como eu? Gente, se você chegou aqui e caiu de paraquedas, prazer, eu me chamo Camila Grando. É, me siga nas redes sociais, @CamilaGrando, no Instagram, no TikTok. E aqui nesse canal, por favor, se inscreva, deixe teu like, deixe um comentário, um emoji nos comentários me ajuda muito. Confere os links que eu deixo na descrição de peças parecidas com as que eu acho no vídeo. Tem muitas promos com descontos também. Toda semana aqui no canal tem dois vídeos novos com muito vlog de vida de modelo, tendência, tour pelos shoppings e o que eu vivo pela Tailândia e pelo mundo. Continua vendo esse vídeo que tem muito... Ai, tem uma loja aqui que se chama... Já vou colocar o nome dela pra vocês, que tem uns cosméticos baratos. Então eu tava indo embora e acabei voltando. Que eu quero comprar, na real, um demaquilante. Então, no total eu comprei só a capinha de celular lá e agora eu vou comprar um demaquilante. Olha essa água micelar. Não, mas acho que é marca barata. Eu vou comprar de uma marca, aquela marca que é Biore, o nome. Você deixa eu procurar, porque aqui também tem muita perdição. Tem muita coisa pra gente se perder. Mas eu quero só focar mesmo, Camila foca, em comprar um demaquilante e aí eu vou embora. Vamos procurar comigo. Esmalte de unha. Aqui não tem muito esmalte, sabia? Não é que nem no Brasil, gente. É bem difícil de achar esmalte. Bem difícil. Olha só, pouquíssimo. No Brasil teria, tipo, muita coisa. E ele tá 45, 59. Geralmente, eu pagava acho que 35 numa outra farmácia. Ah, aqui tinta de cabelo, tudo igual ao do Brasil. Lente de contato, gente, as asiáticas usam muita lente de contato. Muita, muita, muita. E elas usam tipo de brincadeira, assim. Ah, hoje vou usar uma azul, hoje vou usar uma verde. Vamos ver quanto custa. 390. Nossa, eu uso esse aqui todo dia. Quanto que tá no Brasil? Eu vou dar uma olhada na farmácia. Tá 1.390. Esse aqui eu uso todo dia. Mas eu acho que aqui tá bem mais caro. Eu acho, eu tenho a impressão, mas vamos ver quanto que tá.
Não achei, gente, meu demaquilante. Hoje tá um pouco perdida, não tô conseguindo achar as coisas. Não achei um demaquilante num preço que eu compro. Olha esse aqui da Nivea. Não compro muito da Nivea. Geralmente eu compro da... ou da Bioré. Aqui, ó. Dessa... não é essa a marca. Amigos, olha como é que é o McDonald's aqui. Até ele faz o sinal das mãozinhas junto do Namastê. Vocês já viram isso? É isso. E aí aqui do lado de fora desse shopping tem todas as comidas de rua. Então é bem interessante vir pra cá e já aproveitar a culinária. Ó, comer uns camarão, uns negócios. É um pouco super faturado, tá? Comparando com as comidas de rua normal. Geralmente 100 e poucos. Opa, se atropelado. Enfim, mas tem muita coisa pra fazer nessa área. Eu super indico vir pra esse shopping Platinum. Olha só, do outro lado da rua tem outro que é Palladium. E a pé dá pra ir pro outro shopping que se chama Central World. Então dá pra fazer tudo, tudo a pé. Então, que é pra quem vier pra cá, façam esse tour. A quantidade de shoppings que tem aqui, saindo de um tem outro. E é tudo unido por passarelas. E a gente entra até o metrô, então isso deixa a cidade menos caótica. Esse aqui é o Central World. Eu sempre faço vídeos da Zara nesse shopping aqui, que é a visão dele aqui de fora. É, e aqui é tudo unido por passarela, olha, gente. Não é tão caótica a cidade. Quando eu morava em Jakarta, era uó. Mas esse aqui é tudo mais fácil. E aqui tá temporada de chuvas, né, gente? Setembro. Na Tailândia não é recomendado. Aí você vê, ó, táxi, tuk-tuk. Mas segunda-feira eu recomendo, gente. Tá tudo muito tranquilo. Numa segunda de manhã, que perfeição. Já fiz tudo que tinha que fazer. E agora é hora de ir pra casa. Cheguei em casa, estou acabada, vou até tomar banho de corpo 1 da tarde e... ai, olha só o que eu comprei, deixa eu mostrar pra vocês. A mocinha da loja d'água de coco que eu sempre compro me ofereceu uma novidade no mercado. Vamos ver se é bom, vamos tomar comigo. Eu queria também falar, gente, eu saí hoje vestida em look de sexta-feira à noite, uma segunda. Por quê? Porque eu precisava, eu tava me sentindo com uma autoestima mais baixa e às vezes a gente precisa se autoafirmar que a gente é capaz. Então pra ir pra um casting que tinha lá, no mínimo, gente, 100 meninas, eu precisava disso. E aí o meu casting como é que foi? Eu nem consegui mostrar muito, mas não foi bom não. Eu provei a roupa e aí se o cliente gosta, ele ia pedir pra botar um vestido de festa e não pediram. Mas eu tava com uma autoestima boa, pelo menos eu fui, fiz minhas poses e aí também, sabe? Enfim, olha isso, é suco de pomegranate, que é romã, romã. Gente, essa palavra é muito difícil em inglês. Diz ela que é natural e não tem açúcar. Eu nunca tomei suco de romã na vida, custou 35 bar, vou botar o valor aí, 250 ml, pequenininho. E vamos experimentar. Gente, isso aqui é muito doce. Será que é doce assim? Muito doce. Será que ela não colocou açúcar? Caralho, é muito doce. E aí eu comprei água de coco, eu sempre compro assim. Desculpa, mãe natureza. 500 ml por 50 bar, compro sempre. E aí vem a polpa do coco dentro. E aí fica... cara, é uma delícia. Porque aí você come, isso aqui é um lanche da tarde. Vou até tomar um gole. É 10 da manhã e agora é uma... eu não tô com fome, eu vou tomar só um golinho de água de coco. E vamos focar... é, agora a luz não tá boa, eu preciso fazer um casting, gravar um casting que eu sou recepcionista. Não sei se eu acho que vou deixar pra fazer amanhã. Tá com previsão de chuva. Vamos ver como é que fica a luz e aí eu vou tentar fazer. Três e meia da tarde, meus amigos, e vou confessar que estou com larica. Tomei água de coco, comi uma castanha, comi mais castanha, comi duas, três. Pomelo, essa fruta, comi uns bombinhos. E é isso, tá, não comi tanto. E tô no chimarrão agora. Ai, meu tema de atuação, porque é por isso que eu tô procrastinando, porque é tudo que eu não quero fazer. Não quero, não quero, mas eu vou fazer agora, então eu vou me dar aqui meia hora, e em meia hora eu consigo fazer isso. Camila, foco. Eu percebi que eu não tava rendendo dentro de casa, então eu resolvi ir lá fora. Apesar de estar chovendo um pouquinho, gente, eu juro, fiquei um pouquinho embaixo da chuva. Mas eu tava precisando pegar um ar, e aí lá fora eu fico sem nenhuma outra distração, a não ser a natureza e o computador. Então eu editei um vídeo, eu estudei um pouco pra faculdade, eu terminei de fazer os meus tasks pro curso de atuação e eu consegui focar. Mas essa é a minha dica, eu saí do ambiente que eu tava e dei uma mudada. Jantarzinho Netflix, meus amigos, 7 da noite.
tô vendo Sex Education e tô comendo arroz, lentilha, milho, tofu. E essa é a minha jantinha. Vou tentar comer e ficar away da cozinha, porque hoje eu tô um perigo. Espero conseguir me manter distraída e alimentada.